Beleza, pessoal? Estamos de volta aqui com... Beleza, pessoal? Estamos de volta aqui com essa série do Ogre Battle do Nintendo 64, Pirates of Lord Calibur. Hoje vamos explorar, melhor dizendo, a região de Milésia. Vamos ver o que a nossa tropa consegue fazer e o que nós teremos que fazer, enfrentar, enfim. Cena 10, idealismo e realismo. Muito legal. Então essa aqui é a nossa gameplay 11. No cenário 10. Espero que vocês estejam curtindo a série. Eu particularmente adoro jogar Ogre Battle, então pra mim tá bem suave fazer essa jogatina. Espero que vocês tenham curtido. Lembrando que eu tô jogando no emulador Project 64 de Nintendo 64, obviamente, para PC. Existem emuladores dele para mobile? E até existem, mas é muito ruim de jogar, porque o Nintendo 64 tem botão demais e analógico demais. Então eu prefiro manter o Retro Mobile apenas Mega, Master, Super Nintendo e Nintendinho. Então o Retro Mobile ele é bem limitado aos nossos 8 e 16 bits. Aqui é uma série própria do canal. Temos também a série do Moemon no canal, que é o Pokémon Fire Red. É o estilo das menininhas, né? As lolis e tudo mais, que eu particularmente gosto do layout que estão fazendo. Não é nada sexualizado, não é nada ofensivo, é bem bonitinho mesmo, os personagens são bonitinhos. Então já olhamos o mapa, é um mapa curto, ó, temos quatro fortalezas inimigas básicas, né, vamos chamar assim, a fortaleza principal do boss, do vilão, do cara que nós temos que tretar. Então vamos ganhar desses loucos? Vamos! Vamos juntar nosso time. E finalizando esse mapa, eu ainda quero dar uma explorada para ver onde é que eu vou achar o meu tão desejado Pumpkin Head. Pumpkin Head, porque sabe aquele gurizinho, eles chamam de boy mesmo, né? Gurizinho com cabeça de abóbora. Ele é muito, muito bom. Ele agiliza muito as lutas, porque se ele tá na frente, dá uma pancada que tira metade da vida dos bonecos. Se ele tá atrás, ele vai... Tá vendo que meu R não tá funcionando? Aguenta aí. Agora sim. Os botões também. Tá meio... Deu uma bugada aqui no meu controle, os R's deu uma bloqueada, mas vamos de novo. Despachar o retro para um lado, a Ema para o outro. Vamos despachar aqui a nova unidade, né, da Jane, essa maguinha. Ela vai junto com o retro, mas ela vai até o meio do caminho aqui. Deixa eles andarem um pouquinho, né, ganhar um pouquinho de distância. Vamos despachar agora o time Jill. Tá bem equilibrado também, mas ele tava bem fraquinho. O time vai explorar pela floresta. A Leia e o Ben, o time do Ben tá bem roubado. Então vamos botar a Leia pra caminhar primeiro. Pra cá, pra trás e do lado do Jill pra cá. O time do Ben vai guardar a fortaleza por enquanto. Fica aí no teu canto aí, Ben. O time do Ben tá muito roubado. O time retrô também. A gente está sempre dando aquela equilibrada, né? Ao final de cada dois, três mapinhos, a gente dá uma variada nos times, porque às vezes a gente acaba usando muito mais um time do que o outro, porque ele é muito bom. Então, para não ficar muito roubado para um lado, nem muito roubado para o outro,
aquela variadinha. A Dini já chegou na localização. Ela vai junto com o time retrô tentar libertar essa fortaleza. O princípio é um mapa curto, né? Eu não vi alerta de gente tentando pegar a gente na retaguarda. Então bora lá. Vamos ver se a gente precisa mexer na estratégia. Só vamos atacar o líder, né? Sempre bom bater direto no líder para deixar o time bem confuso. Esse é um time mágico, né, se for olhar, né? Dois magos e duas bruxinhas. Esse é um time que teria que ser todo ele no fundo, né, para atacar duas vezes. Dois da frente, no caso, um da frente só atacar uma vez. Falta um cavaleiro, falta uma força física aí. É igual o meu time aqui, ó, o time do retrô. Ele não tá com uma arqueirinha. Eu tô segurando essa arqueira porque eu queria que ela evoluísse com uma arqueira no próximo nível de arqueiro. As healers, né, que são as pastorinhas, pra mim tá de boa, é sempre bom ter um time. De um lado um samurai, do outro um cavaleiro, porque tem a evolução do samurai e tem a evolução do cavaleiro, então quero um time bem diversificado. Aqui é um canal a favor da diversidade, então vamos fazer um time bem diferentão e bem bacana mesmo. Eu recuperei essa fortaleza, vou botar a Jane a enfrentar essa unidade aqui. Ela vai fugir, rapaz. Faz dinheiro. Deixar a Jenny passar na frente. Chegar perto da ponte ali, eu já boto o retro do caminho. Beleza. Vou botar o retro no caminho. Não sei se o retro vai rápido. Já fixei. Olha, tem muitas unidades lutando da ponte. Não é seguro. Ó. Ih, rapaz. Goblins e magos. Não é um time forte, mas é um time chato. Barbaridade. Muita conversa, eu quero é tretar, rapaziada, não quero conversa com esses caras. O time Jill, eu acho que eu desmanchei todos os times, né? Tudo autônomos, isso. Vamos meter a liderança, apesar que eles estão atacando primeiro esses goblins do jeito. Só não esqueça aqui de deixar o joinha no vídeo, eu já agradeço. Muito importante, ganha aquela força, dá uma moralizada aqui no canal, tanto no Retro Games, quanto no Brasil, quanto no Alves da Web. O Brasil está dando uma resposta bem satisfatória, se aí dá para chamar assim. E o Retro Games está aqui na dele, né? Sempre aquela vibe bacana de jogo bacaninha. Não esqueça, pessoal, que deu aquela forcinha, recomendar os canais. Retro joga aquele joguinho novo lá de celular, não sei o que. Manda que de repente eu posso fazer um teste lá no Brasil. Ah, Fernando, tem um jogo velho lá de Master System que é bem legal. Manda que eu posso jogar ele no Retro Games BR. Fernando, precisando de uma ajuda num conteúdo de não sei o que. Manda aqui que de repente, se eu não souber, eu posso ajudar a fazer um conteúdo lá no All Star na Web 3.0. Gritem, pessoal, gritem que estou aqui. Às vezes demora, sou meio larguinho. Mas eu tô pra ir pra dar aquele help pra gurizar. Os times já estão. Sendo o Bin tá bem suave na nave aqui, né? Vou botar o Bin para caminhar junto com o retrô. Aí, vai falar. No princípio não temos inimigos aqui na parte de baixo do mapa, né? Então dificilmente vamos correr risco na retaguarda, propriamente dito, que a gente tá falando. A retaguarda aqui tá segura, tá suave. Então eu vou deixar as tropinhas andarem e trabalharem, fazer aquele mexe bacana, porque meio assim, o Ogre Battle, ele é um jogo tático. Você lança e eles vão fazendo de acordo com o que você quer. Ah, mas eu não gosto porque eu não consigo mirar o ataque no seu cara. Nem tudo é perfeito, né? Mas o jogo é muito bacana. Quem tiver a oportunidade de jogar, gosta de jogo de mapa, de estratégia, RPG, de classes, de cavaleiros, enfim. Tem uma variedade bem bacana de possibilidades do jogo. Joga com humanos, monstros, magos, então tem muita coisa para ser explorada no jogo. A jogabilidade é meio linear, né? A história assim, tu não foge muito de ter que explorar os mapas para conseguir algum item, para poder habilitar alguma coisa, que nem Resident Evil, nem esses RPGs, tu tem que andar pelo mapa, achar a chave para abrir, não sei o que. Não, aqui o padrão é limpa o mapa, salva a região, seja um herói da região. Daí vocês vão se dar bem aqui no jogo.
Olha só quantos inimigos, quantos tipos de inimigos. Uns mais fortes, outros mais fracos, uns mais rápidos, uns mais lerdos. E a minha... A Jean aqui, ela tá com... Só com os monstrão. Quer dizer, nem é monstrão, né? O bebê dragão tá, parece uma galinhazinha. E esse Wyrm, que é tipo um lagarto voador. Eles não são tanto bons, né? Vou admitir. Mas a Jean, ela é bem roubadinha. Ela tem um poderzinho bacana. E dá pra ela dar uma circulada bacana, pegar uns nivelzinhos. Ou pelo menos ir tirando vida de uma das tropas. Pra facilitar os nossos amiguinhos. Cara, eu acho que a Jean vai ganhar esse aqui. Então vou deixar. Só o problema da Jean, por exemplo, é que ela não tem uma recuperação. Né? Ela vai depender muito de item. E de ficar estática numa fortaleza. Quando eles ficam parados nas fortalezas, eles vão recuperando vida. Ó, agora a Jean, o que eu vou fazer? Vou usar um itemzinho. Esse aqui que é o mais básico, para recuperar ela mesmo, que está fraquinha. Recuperamos a Jean. Vou botar ela para dormir, porque o retrô vai passar na frente dela. Aí ela vai se recuperando. Boa, retrô. Cara, tem um louquinho ali, rapaz. Olha ali. Tem um lanceiro atrás de mim, eu não tinha visto, rapaz. Acho que melhor. Acho que vou ter que mandar alguém de volta para minha fortaleza, né? Brotou um do nada ali. Vai saber se vocês não vão querer tretar com aquele de preto lá, o medalhão lá. É bacana. Ele é o líder do time. Eu não peguei o nome dele na transição aqui. A vantagem da healer é que o cara tem que dar tem que focar muito o ataque num só para poder tirar poder eliminar um dos nossos bonequinhos. Com a healer ela sempre dá um gás. A gente já subiu o esquadrão, beleza. Conseguimos levar já o líder, então esse aí já vai regar. Vai querer voltar para fortaleza. Ó, esse do chicote ele é interessante, ó. Esse aí às vezes a gente não explora, ele no meio ele ataca duas vezes. Muito difícil ter uma unidade que ataca duas vezes no meio, geralmente é duas vezes na frente ou atrás. O chicoteiro, o domador ele ataca duas vezes na linha do meio. Então muito bom. Acho que eu vou mandar a Leia voltar um pouquinho. Só dá mais uma caminhada, Leia, aqui, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Viu? Visualiza o perímetro aí. O reto ele tá se desviando porque ele tá mirando no... Aquela unidade que tá fugindo. A Dina vai acordar e vai atacar essa unidade aqui, rapaz. Não quero surpresas. Bora lá, agora com o Abraham. Vai lá, entrou o Abraham. Então tá bem roubado, tá dando um ataque bem bom. Numa rodada a gente já eliminou um carinha ali. Barba também já tá tomando ruim. Só vem, fica tranquilo. Essa espada Sam Magnus, sabe como é que é o nome? Tá com retorno, ela vai acompanhar a gente um bom tempo, galera. Por um bom tempo vai ser a melhor espada do jogo. Eu vou me retirar, não vou tomar esses últimos dois ataques de graça. Porque eu sei que eles estão muito fracos, né? Então, pra mim tá suave. Volta, dar uma recuada, de repente até pega o carinho na ponte. Olha aí. O último retrô é rapidinho, né? eles vão trocar de posição. A Emma, cara, a Emma por um bom tempo tava sendo a minha melhor equipe. E ela tá bem balanceada. Um lanceiro ali, uma healer e dois cavaleirinhos. Aqui, esse que tá na frente, ó, que tem a coroinha, né? O capacete, ele é a evolução, né? É o nível 3 desses cavaleiros que estão na frente. Então, eles que eu quero, porque ele na frente ataca 3 vezes e atrás ele usa magia 2 vezes. E no meio ataca duas vezes, então ele é muito bom. Demora um certo tempo até a gente conseguir upar assim, né? O nível suficiente para virar um cavaleirão desse. Aí tirou bastante vida deles. E eu não me importo de recuar. Tirou muita vida, não tem por que ficar tomando dano de graça, porque aquelas Valkyrie vão me atacar mais uma vez e o cavaleiro vai atacar duas vezes. Então, aquela recuadinha básica, vencemos, pontinho de experiência. E muita vida do cavaleirão tirado. Vamos ver qual vai ser a próxima treta. Cara, tem uma Valkyria correndo atrás do Jill, é impressão minha. Eu tava olhando no mapa ali, eu falei, ué, vou deixar o mapa pausado.
mas... O único problema só desse time da Dina é que os monstros, esses monstros especificamente, eles atacam só duas vezes, né? Às vezes eu pego o Cão Infernal, o Ogro aquele, eles atacam três vezes quando estão na frente. A Dina aqui agora eu vou dar um recuo, né? Eu gosto de fazer essa estratégia. Eu ataco duas vezes, perco, né? Vaso na capoeira. Eles ficam com pouca vida e eu não preciso tomar mais um dano desnecessário. Só empurrado um pouquinho pro mapa. Olha aqui, rapaz, tinha uma Valkyria escondida. Vai pegar o Jill de surpresa e eu também. Eu não tinha visto. Corta, tio. Aqui a Leia tá vasculhando o perímetro e o Ben vai dar uma zanzada. Time Jill. Duas Valkyrias e dois Cavaleiros. Na verdade, essas aí não é. As Valkyrias, se não me engano, é quando elas evoluem, né, para outro nível. Mas eu chamo de Valkyria igual. Azar. Essa Healer rosinha. Tem skin. Temos quatro atacantes e uma Healer. Que vai ser o nosso diferencial, porque se dependesse só do ataque, né? Estão subindo aos poucos. Tipo, mas tá mais fraco que os Cavaleiros. Vai lá, healerzinho, isso aí. Releia o Jill porque ele tá fraco. O Jill também é um pateta, não desvia uma, não bloqueia nada, só toma pau. Ah, se tivesse um segundinho a mais eu usava meu poder das predas. Não deu. Vamos voltar pro mapa. Nós vencemos. Deixa eu dar uma olhada na situação. Nossa, tem muita gente aqui. Quem é que tá com pouca vida é o Jill, né? Vou usar a folha recuperadora mágica. A Leia. Vou descer só ela aqui e vou usar uma Power Fruit. Só pra não ter perdido ela dormir no meio do caminho, né? Dá uma estamininha pra ela. O Bin tá subindo. Acho que é isso. Deixa eu ver. A Emma tá suave na nave aqui. Ela tá bem equipada e é bem roubada. Bruxa, dois alados e um mago. Não é nenhum desafio. Não vamos matá-lo. Porque esses caras estão muito dispersos. Eles não focaram num só. Fiz a irmã do Lee, justo ela, que é bem fortinha. Aí, vou tirar um carinha voador ali que eu não dando. Eu até vou deixar ele atacar, porque eu quero empurrar eles um pouquinho agora. Esse ataque de dormir não causa dano. E nós temos a healer no time, então qualquer coisa na próxima rodada a gente dá uma recuperadinha. Eles tomaram um bom dano, aquele alado provavelmente vai morrer na próxima rodada. Cara, eles estão tudo com medo. Nossa, tem 5 unidades aqui com a Emma. 5. E vão. Tá todos com medo. Estão todos com medo da Emma. Ai, que tri. Aí, ó, o cavaleirinho tá lá atrás, ele tá com aquela espadinha. Agora ele vai usar o poder de Healer. A espada da Blessed Words, não me engano. Ela faz o mesmo Healer que a. É Hilo, que é pastorinha ali. Dessa vez o chefão ali. Pode ser que ele mesmo está se recuperando. Ele vai usar aquela recuperação mais uma vez. Então, o time burro vai ter focado na Valkyrie que tem menos vida. Não vou deixar ele recuperar nenhum dos dois. Então, vou dar um. Aquela retirada estratégica básica, eles vão ficar 3 com muito pouca vida. A Emma vai dar um passinho para trás. E agora a gente vai tretar de novo. Acho que o Retro é mais fácil ele pegar alguém lá. Esse é a Jean. Jean, mulher monstro. Ela é o bebê dragão e o Wyrm, sei lá como é. Ela vai atacar o de trás, se ela focasse no líder, desnorteava eles todinho. Belezinha, rapaz, segurou. Melhor de algum deles pegar aprender alguma coisa. Tá, tomei um choque. Será que dá?
Ah, faltou um pouquinho de vida. Vamos dar aquela recuada estratégica. Muito dificilmente essas unidades padrão, básica, usam itens de recuperação, né? Geralmente é mais os mais fortes ou quando tem um boss. Ali, maldito, foi só eu falar e ele usou, viu? Foi só eu falar. Nojento. Ih, rapaz, o time tá desbalanceado. Tá bom, deu um crítico bacana. Só o problema aqui que só o Irv ataque mais uma vez. O dragão vai, acho que vai dar só uma mordidinha. Pausar o campo. Ah, carambolas. Ah, eles não atacam só uma vez pela posição, ainda ganhamos. Ah, moleque, sem querer fizemos uma coisa produtiva. Tá, sorte que eu pausei o campo. Daí agora eu posso dar uma recuperada na Jane, né? Que ela tá meio conflituosa aqui. Vamos usar um Hell Pack. Recuperar geral. Aí o time todo tá bom. Vou pegar esse samuraizinho que tá caminhando aqui. O Ferdinando, olha aí, Ferdinando, rapaz. O Fernando, né? Quer dizer, o Retro. Vou pegar esse time aqui. E esse aqui, ó, que é o Bino. Ele vai pra cá. Deixa ele. Deixa eu ver se tá aqui. O Dio já vai catar. Beleza, acho que era isso. O Dio já vai pegar essa aqui. Eu só não posso deixar. Eu não posso, na verdade. Ai, vou ter que cuidar, porque se eu ganhar ela vai ser empurrada pra frente e vai ficar muito perto da Leia. Então, vamos tentar eliminar pelo menos uns dois bonecos. Acho que um a gente consegue, o segundo vai ser meio difícil. Beleza, um foi. O time da Leia também poderia fazer uma batalhazinha bacana, porque a gente não pode empurrar eles pra perto da nossa fortaleza demais, né? Não deu uma falhada. Ah, healer não healou. Beleza, vencemos o Paranauê, matamos um bonequinho. O Dio pegou uma experiência. Agora preciso ver certinho para que lado que vai ser empurrada essa unidade. Se ela for empurrada para nossa fortaleza principal, já era, game over. Não podemos. Olha aí, rapaz, velho. Leia. Leia. Vai lá, Leia. Vai lá, Leia. Bronca aí, Retro. Confie em ti. Veja bem. Deixa o mapa pausado, né? Só pra dar uma garantia, pra verificar a situação. Ele tá tomando pouco dano, ainda tá dando umas defesinhas. O nosso campeão, nosso capitão Retro aqui tá bem. Beleza, levamos um. O arqueiro não é tão bom, né? Mas eu quero ter um arqueiro raladão. Então, então eu vou, não faz mal eu esperar um pouquinho. Vamos ver para onde é que vai ser empurrado as unidades. Beleza, estamos bem encaminhados. Corte temporal. Beleza, vamos voltar com o mapa aqui e vamos ver o que está acontecendo. Uma coisa, o Bin, cara, olha aqui, ó, o Bin tá muito vago no mapa. Eu quero que ele vá tratar com essa unidade aqui. O Retro pode ir pra cima desse cara aqui também. A Jean também, não tem problema. O Bin, agora sim, o Bin tá apontado pro cara. Vou pegar essa unidade. O Jill, cara, o Jill. Ah, o Retro chegou primeiro. O Jill, eu quero mandar ele lá pra cima pra ajudar a Emma. Porque a Emma é roubada, é o que for, mas ela tá sozinha, conta 5 unidades. Unidade ninja e samurai. Então, unidade oriental. Assim dá pra, sei que dá pra falar isso. Unidade oriental. Forte não, se for reparar, de pouco dano a gente tirou, ninja deu um ataque extra ali, deu 10 de vida, já foi pro saco. Tá bem, ficou bem prejudicado, vamos dizer assim. Ficou bem prejudicado o timezinho samurai aí. Tá,
Ema pegou a Bruxonilda. Eu vou deixar o mapa pausado de novo para poder me organizar. Tem muito o mapa é pequeno, tem pouca fortaleza, mas tem muito adversário no campo. Vocês vão ouvir ruídos aí, barulhos, é o Francesco brincando com a bolinha dele, tá pensando, não reparo. Faz tempo que o Francesco não aparece no canal, na verdade faz tempo que eu não apareço no canal também, porque eu tô sem webcam. Preferi deixar sem, porque eu tô com problema na iluminação aqui do quarto, né? Porque pra arrumar a iluminação eu boto minha cara de novo. Não vou me retirar, aguentem no osso, se não apanhar de... Já que vocês estão errando ataque, vocês vão apanhar mesmo. Aí já éramos. Vencemos, provavelmente. Aí. O time da Ema é difícil de bater ele. Ele é um time meio roubado. Só se você fizer todo mundo dormir e errar muito ataque. A gente errou dois ataques e ainda assim vencemos. Então, o Dilka. Um dia eu vou mandar ele lá em cima pra dar um help pra Ema. Não que ela não seja capaz, mas é só pra ajudar mesmo. Juliette, olha a Juliette, rapaz. Juliette do Big Brother tá ali. Vamos catar aqui o Ferdinando. E vamos conferir aqui o Ben. Em cima do Obadon. E a Leia precisa eliminar essa tiazinha de uma vez, que ela tá muito próximo da nossa fortaleza. A Bruxonilda tá usando item. Nossa, agora tem umas 3, 4 unidades ali, pelo menos, emborcadas na mesma fortaleza. O Kong, olha ali, o nome do cavaleiro é Kong. A Ema vai ter que patrolar essa gente toda. Faz parte. Manda abraço, Ema. Conto com você. Lembrando, pessoal, quem quiser jogar um dia o Gorbato, ele é do Nintendo 64. Então, se você tem o console, busque o jogo. Eu recomendo muito, muito, muito. Eu sou fãzaço de carteira de jogo. Se você joga no PC ou no celular, precisa dar ruim, vá, procura o Gorbato 64. Curses of Lordly Calibur. Ele é um jogo muito, muito bacana. É um jogo muito, muito bacana. E pra quem curte RPG, é um prato cheio. Beleza, estamos voltando. Voltando pro mapa aqui pra ver o que, que tá se sucedendo. Nada demais. Vamos dar uma olhadinha. Beleza, a Retro vai tretar. O Retro tá bem encaminhado. Ele é... Como é que eu vou dizer assim? Autônomo nesse sentido, esse governo. Não precisa de muito esforço, só deixar. Esse time ninja, samurai aí tá pronto pra morrer. Que não é adversário pro time Retro. Talvez fosse pro Dina, que é um time mais fraco, algum outro, mas é que eles estão dando muito. Nossa, até crítico tomar ela isso daí. Bom, se o arqueiro fosse um pouquinho mais forte, ele matava. Vamos ver. Olha aí. O único defeito, vamos dizer assim, do time Retro é o arqueirinho, que é muito fraco. Mas ele já tá nesse time Retro já para poder ficar mais forte. Então o time Retro patrolou o samuraizinho. Eu quero que a Dina em frente. Aí, Leia. Como é que é? Serafina? Maria Serafina? A Leia agora. É a primeira treta da Leia, né? Tá até no Autônomos aí. Eu nem falei não que faça muita, muita diferença. Mas é que a gente tenta direcionar o máximo possível pro líder. Não tem líder mais no time. Então ele ficou atacando no meio mesmo, eu acho. Boa! Talvez, como o time da Leia só tem gente que ataca, não tem healer, não tem nada, não tem suporte, de repente eles consigam eliminar o... Aí 14, vamos ver, as duas poderiam ter feito um ataque combinado. Boa! Leia garantiu a segurança do perímetro. Garantiu que ninguém vai pegar nossa fortaleza principal, né? Faltou palavras agora. A Leia, vai pra cima. Azaleia. A Ema dormiu. A Ema não pode dormir para frente de 5 unidades do adversário. Vou usar os Power Fruits aqui para dar uma estamina.
Nossa, a Ema agora debochou, né? Porque tu dormiu na frente de 5 unidades inimigas, rapaz, você tá doido? Vai break a camp aí. Vai pra essa fortaleza, pela fortaleza. Não importa quem tá ali. Ela passa. Ah, o White Griffin! Griffin é legal. É a pré-forma do hipogrifo. Ó, aqui é tipo Pokémon. A gente dá umas manguardadas. Dá pra ele não morrer e não fugir. Aí. Tomou bastante dano. Vamos conversar. Aê! Veio pro batalhão. Não quer dizer que eu vou usar, mas eu gosto de chamar o povo. Olha, você não gosta de ficar matando eles. Não gosto de ficar matando eles. Eu gosto de capturar, viu? O cara é viciado em Pokémon. Boa, agora vocês vão ver ali, rapaziada. Vou passar por cima desses loucos de uma vez, tá demorando muito. Boa. Vamos, time, vamos, time. Acho que a gente não mata ninguém dessa vez. É. O problema desse time é que ele faz dormir justo a Ema, que é roubada. Aí me atrapalha, né, tipo. Pelo menos já se foi, a buchinha foi, dois dormindo, né, bravo. Vamos ver como é que tá a situação do mapa. Tá muito tumultuado ainda. Discutindo. A Edina está pronta para o ataque contra o Ferdinando, que é o time ninja. Esse time tá fraco o suficiente para a gente conseguir matar. É só ver a quantidade de ataques certos que a gente vai fazer. Ah, tinha que ser um dragãozinho bebê. Beleza, dragãozinho, ó. Olha ali, muita experiência. Vencemos, ganhamos um nível direto, né? Porque esse time é tão fraco. A gente matou uma galera, né? Todo mundo pegou experiência. Vamos lá, pessoal. Deixa o povo trabalhar. Tem bastante gente aí. A Ema ainda tá patrolando o pessoal. Nossa, a Ema vai pegar muita experiência de pouco em pouco. Ela não tá deixando nada pra ninguém. Ó, esse time tá inteiro ainda, porque ele tá muito tempo parado na fortaleza. Mas ele tá com medo. O capitão dele tá virado de costas, tá lá pro fundão. Ele tá com um healer. Precisava só que ele parasse de recuperar. Tomara que ele recupere a si mesmo. Ou não vai, né? A frente tá muito mais fraca. Vamos ver se a gente consegue fazer uns ataques bem positivos. A estamina tá cheia do time. Boa, agora vamos ver quem é que ela vai atacar. Cara, eu vou fazer aquela retirada estratégica sem dormir. Espero que não use item. Não vai ser eterna essa luta aqui. Enquanto eles tiverem itemzinho, não vão descansar. Eles vão ficar parados recuperando vida. Prefiro dar um passinho para trás. E eliminando eles. O Jill tá indo lá pro reforço. E o Retro chegou na bagunça também. Aceitou o desafio. Será que é o time ninja aquele? Não, ó, tem dragãozinho, isso aí é diferente. Samurai, ninja e dragão de gelo. Um de água, não sei. Acho que é de ataque de gelo, que é isso. Tudo bem, tirar bastante vida desse samuraizinho aí, que é o chefe, né? Chefe da turma, Breath of Cold, o bafo de frio. É bafo de gelo, bafo de frio. Boa, Retro. Nossa, tá tirando quase 30 de vida. Boa, eliminando o chefe. O Retro e o samurai estão tirando muita vida junto. Eu não lembro o nome do meu samuraizinho. Eles estão tirando bastante vida. E bom que esse bafo de gelo ataca só uma vez, né? Só ataca duas, tá na frente, mas daí é a mordida. Tem isso também, quando eles viram na última forma adulto. Esse ataque que ele usou no fundo, ele usa na frente duas vezes. E se ele tá no fundão, ele usa um ataque máximo do tipo, né? Vamos pegar a Juliette. Juliette do Big Body. Vamos patrolar essa mina aí.
cara gosta da Juliette, acha bonita. Matar ela. Abaca. Já tomaram muito dano dela na primeira rodada, acho que a Juliette vai pro saco na próxima. A vantagem desse tipo de maga, sacerdotisa, enfim, não sei como é o nome certo, nunca lembro o nome das classes, é que tipo, ela não faz dormir, quem faz dormir é a bruxinha que usa chapéu. Essa aí é só com Juliette e. E só o maguinho do fundo lá que vai atacar mais uma vez. Então, estamos grandes, não tem muito dano. Eu vi que a vida não me preocupa com o bem-estar do time retrô. Eles têm vida, têm ataque, têm. É só questão de direcionar eles. É o time mais forte ainda, né? Vai chegar uma hora que o retrô vai ser sempre o personagem mais roubado. Cara, vou fazer aqui, cadê a Dina? A Dina, ela tem que ir pra Fortaleza, porque ela tá com sono. Aí a Ema agora. Espero que ela comece a finalizar as equipes, porque ela tá enfrentando. Os bichos estão vivos ainda. Matar essa bruxa miúda aí. Essa aí. Ah, fala sério, cara. Vou ficar errando ataque. Ah, não, meu. Não. Vou ficar errando ataque na minha cara, sério. Era pra esse time tá morto já, velho. Os três frontais erraram. Agora acertem. Matem esses dois, pelo amor de Deus. Ah, fala sério. Porra, o time tá me decepcionando. Ah, meu Deus, eles não acertam aquela bucha, rapaziada. Tá apanhado em vaselina. Será que a gente ganhou ainda? Ganhamos. Ah, tá rodada demais. Tá enrolando demais pra ganhar desses timezinhos. Ah, ele usa item ainda, rapaziada. Que sacanagem. Bora lá, retro. Passa por cima. Nossa, até acho que. Deixa eu ver como é que tá a vida dele. Um ataque já. Kabut. Era menos um time pra ficar xaropeando. Uma boa experiênciazinha. Vamos lá, tiozinho. Retro Jinsai é o chapéu do samuraizinho. O retro tá com sono também. Meu time todo tá cansado, né? A gente tá tretando. Os caras não morrem, tá dando uma gastura no meu time. Nossa, vou apanhar tudo de todo mundo antes. Tá bom. Agora podemos começar a atacar o chefão lá. Cavaleirinho. Ele recuperou exatamente o que perdeu. Então, tá 0-0. Boa, já era. Ah. Lá minha magadinha. Aí, vamos eliminar o chefe. Boa, acabou o healer pra eles. Eles têm dois cavaleiros com muita vida ainda. Mas agora é só patrolar. Não tem mistério. Agora é luta. Boa, o Jill tá chegando ali. Cara, eu vou libertar essa fortaleza. Vou empurrar todo mundo. Quando liberar essa fortaleza. O Jill que tome conta dos restos. Que a Ema já lutou demais. Esse time é um time feminino, ó. Eu chamo de Valkyrias. As Valkyriazinhas, né? As guerreiras. E a sacerdotisa, né? Que é a bruxa ou a maga. Não sei se der maga, não tem certo. Porque a bruxa é que tem chapéuzinho pra dormir. Ah, tivesse dado um ataquezinho mais. Poderoso ainda te matar. Eu não vou fugir do dano aqui porque eu quero empurrar esse time pra fora da fortaleza porque aqueles vazem uma vez aí. Sempre mudando. Viu? Essa Valkyria tava na frente, ela foi empurrada pra trás que chegou a mudar o tipo de ataque dela. Passou a ser um ataque mágico, porque ela, na frente ela usa um ataque de lança, né? Aí, vou tirar todo mundo da fortaleza. Agora é a vez do Edgar. Azar é teu, Edgar. Bora
tá o Edgar. Cara, o Edgar foi um dos primeiros que eu enfrentei, eu acho. Ele já tava todo morto. O time dos magos e dos goblins. Não, dos gremlins. É goblin. Gremlin. O goblin é um que ataca no chão. Né? Tá com esses caras aí. Acho que agora a gente não consegue eliminar mais, né? Não sei se estou 23 de dano. Ah, 22, cara! Poxa vida, quase deu certo. Aí, muito bem. Beleza, vamos verificar a situação atual. Vamos deixar a Emma entrar aqui na fortaleza. O retrô também. A Dina vai pra fortaleza também, se não dormir. Fechou. Por que eu digo que fechou? Porque agora eu vou fazer um corte temporal e a gameplay vai ser suspensa por um pouquinho. Assim que eu tiver tempo, vou fazer a parte 2. Então daqui a pouco vem o João Kleber gritar no ouvido de vocês e eu voltarei. Beleza, pessoal, estamos de volta aqui com a sequência da nossa gravação do Ogre Battle. Vocês vão reparar, teve... Na verdade, vocês nem vão reparar, teve um lapso temporal, né? Eu parei de gravar um pouquinho. E agora vamos de novo. A gente já tá no cenário bem encaminhado. Bora lá. Pessoal, não esquece de deixar o joinha, é muito importante. Estamos seguindo com a série do Ogre Battle, que é uma das remanescentes, né? Das primeiras que a gente começou aqui no canal. Deu um probleminha outro, mas a gente vai indo bem devagarinho. É uma série constante, agora estamos com a série do Moemon também. E também estamos com a série do Retro Mobile, que ela não segue um jogo só, né? Ela segue vários jogos retrôs, antigões, e muitos deles desconhecidos pela galera. Uns até conhecidos, outros nem tanto. Então espero que vocês estejam curtindo mesmo. Esse aqui é o time da Emma, se não me falha a memória. Ele que é provavelmente o nosso mais roubado. Ele é até melhor do que o time principal, que é o time do Retro. Vamos voltar aqui, ó, os times estão apanhando demais. A Emma, deixa eu só fazer um... Eu vou pegar a Emma e já vou despachar ela aqui pra cima, ó, que é onde fica o último boss. O Jill... Opa, peraí, eu quero o Jill. O Jill, que é o remanescente aqui, ó, vai começar a tretar com esses caras pra ganhar uma experiênciazinha, né? Deixa ele... fazer um pouquinho do serviço dele. A Leia cansou, a Dina é a Ding, cansou também. O Retro está na fortaleza. Fechou. Quem é que está caminhando aqui? Ó, Jill vai recuperar. Aqui é o Mr. Bean, né? Beleza. Mr. Bean está pronto para tretar com o Banon. O Banon vai ser de nada, rapaz. Dois ninjinhos e uma Valkyrie. E esse time do Mr. Bean agora tá ralado. O Mr. Bean até pouco tempo tava só com os monstrinhos, né? Então a gente dá uma diversificada pra não deixar sempre só os muito fortes, sempre só os muito fracos. Vamos tretar com esses ninjas. A vantagem desses ninjas é que eles não dão nessa forma tanto dano. Eles têm uma evolução também que eles botam tipo uma mascarazinha e começa a ficar mais forte ainda, mais complicado. Beleza, conseguimos uma vitória. Mais uma pro nosso time do Mr. Bean. Vamos pausar o mapa aqui um segundinho. Aí, pause no mapa. Show, deixa o Mr. Bean trabalhar. Agora os times lá, pode ver que os adversários estão tudo aflitos. Estão tudo louco pra fugir. Agora vamos aproveitar que o Jill tá recuperando. Vamos pegar essa bruxinha aqui. Quem mais está descansando? A Jean tá descansando. Vamos fazer um break camp e vai direto nessa fortaleza aqui se recuperar. Beleza. Deixa recuperar só um pouquinho. Pra gente começar a tretar de novo. O Mr. Bean ainda tá em dia. Show de bola. Time Jill. Bom, aquele alado teoricamente já era para ele. Então bora. Só a nossa maguinha acertar 3 de vida, pô, sacanagem.
E essa bruxinha, na verdade, nossa, é a sacerdotisa, né? A bruxa deles é a que faz dormir. Gente bronca. A gente não consegue levar mais nenhuma, pelo menos conseguimos uma vitória bem interessante. Esses aí, eles vão dar uma recuadinha, porque a líder é a bruxa, né? A bruxa do chapéuzinho. Então, teoricamente, ela não vai deixar de ir pra cima da gente, porque a líder ainda tá viva. Ela tá procurando, pode vir pelo balãozinho, ela tá procurando uma fortaleza. Beleza, Mr. Bean, é contigo. Oh, esse aqui é ver quantas rodadas ele aguenta. Uma já foi. Eu acho que o Mr. Bean não consegue tirar tudo de uma vez só, né? Esse já se foi ali, ó. Não contava com o poder do Mr. Bean, mas dá pra contar sim. Bora, Mr. Bean já se foi. Agora o Mr. Bean vai procurar o próximo. Quem é a próxima vítima do Mr. Bean? Vai pra cá. Ele vai dormir, né? Vai dormir no meio do caminho. Não tem muito o que fazer. Ó. Hellhound é o cachorrão. Agora não lembro se é de duas ou três cabeças. Duas cabeças. Ele é bom. Ele na frente ataca três vezes. Então dá pra fazer uma equipezinha interessante. Vamos dar umas bangornadas nele. Não sei se já é o suficiente pra ele vir. Ah, rapaz. Veio junto. Boa. Já temos um Hellhound. Esse aí é melhor de botar, por exemplo, o dragãozinho bebê ou tudo mais. Mr. Bean tá de bem com os animais, tá de bem com os monstros. Ele já era um time focado em monstros, agora que virou um time com personagens humanos, ainda assim conseguiu capturar, né? Vamos dizer assim, chamar para ser nossos aliados um Hellhound. Aqui o Retro vai tretar com a Juliette e a Jane vai tretar com esse grandão aqui, como é que é o nome dele? O Artreu, sabe como é que é o nome dele? E o Bean conseguiu dormir, né? Tanto quis que conseguiu. Vamos ver. Acho que agora... Ah, em vez de dar o crítico no maguinho... Beleza, já se foi o disco voador. Nívelzinho conseguido. Já é, Elvis. Agora vamos botar o Jill a tratar com os outros loucos. Pega bastante experiência com o time Jill, que ultimamente o time Jill tem decepcionado, né? Então vamos tretar com essa aqui, a Parta. Buenas, Parta, vamos lá. Ok, a Leia agora acordou. Muito bem, Leia, parabéns. Está de parabéns, você resolveu trabalhar. A Emma chegou no destino. Foi rápido, hein, Emma? Vai dormir. Ó, aquele ali é um ninjinho com a máscara na cabeça que eu falei, ó. Que ele é bom, ele geralmente ataca três vezes. Vamos deixar o time caminhar. Retro buscou. Retro agora. Se pegar essa sacerdotisa do teu time, tá ótimo. Mas foi um. Agora o outro maguinho vai tentar. A sorte é que a gente tem sempre uma healer no time, né? Então a healer, ela faz isso que a gente dificilmente vai morrer. Só o problema é que a gente cria umas batalhas com mais turnos para eu poder utilizar o poder da pedra. Mas deixa, uma hora brota a oportunidade. Enquanto isso, o Jill vai... Ah não, esse aqui era o Retro. O Retro agora consegue fazer um estraguinho. Esse dragão já é de elemento, né? Só que ele é a segunda forma. Tem a forma dele adulto, né? E daí ele já faz na frente o ataque mágico e atrás faz um super ataque mágico. Dragãozinho. Já é, Elvis. Será que o ninja aguenta? Acho que a minha arqueira não é tão forte pra tirar tanto poder. É, 13, é só pra 11 de vida. O problema é que ele vai ser jogado pra longe. Atrás do último chefe. Agora
agora vamos fazer o quê? Vamos desviar do chefe. Vamos tentar derrotar esses caras aqui. Por quê? Qual é a função de tentar derrotar esses caras? Ganhar mais experiência. Se vocês ficarem ouvindo barulhos e tudo mais, não reparem, tá pessoal? O celular adora tocar no meio da gravação. O time Jill é... não é por nada, mas o Jill tá tirando 8 de vida, ele tá muito cansado. Mais uma rodada, acho que a gente finaliza. Ah, vai ficar defendendo? Sério? Maldito, defendeu os 3 ataques da frente. Você tá doido. Beleza, vou precisar de mais um turno. Mais um turno pra derrotar essa bonequinha. Vai lá, sorte que eles estão, literalmente eles estão engatados. Então não tem perigo. Não vai escapar. Será que os da frente vão acertar algum ataque dessa vez? Ó, acertar. Aí, beleza. Já se foi o disco voador. O time Jill tá pegando bastante experiência com os restos, né? Com as migalhas que o time da Emma deixou. Check it out. Bout Claw. Claw é as garras dos ninjinhos. Vamos pra cima do Edgar. A Leia. Leia também vai pra cima. Não vai do Edgar, vai do Kong. É, temos um Kong por aqui. Cara, cadê? Cadê a Emma? Aí. Emma vai fazer um break camp. E eu quero que ela desvie do chefe. Então o que ela vai fazer? Ela vai aqui por cima e vai tretar com a Juliette. Vai pra cima do morro pra não dar problema pra nós. Lembrando, quanto mais a gente derrotar unidades, melhor, mais experiência. Melhor vai ser nosso rendimento nas campanhas futuras também. Aí, Retro já pegou o Atreyu. Será como é que é? Fala o nome desse cara. Tomara que morra de uma vez. Esse time tá bem estruturado. Então provavelmente perdeu só o líder, tá com 4 vivos ainda, bastante. Mete bronca aí, Retro. Elimina um pelo menos, deixa eu ver. Bom, um foi. Já dá uma experiênciazinha bem bacana. Acho que o Retro vai empurrar um pra cima. Beleza. Agora o Bin já tá mais próximo do Arthur, fica melhor. Vai, Bin. Treta com ele. Só vai. Ó, a Emma, eu não quero que a Emma pegue no último chefe. Te orienta, Emma. Bora, time monstro, se aproveitando, se prevalecendo do soninho do adversário. Mete bronca. Já se acordaram, se eles levar o maguinho, boa, vai dar uma experiência boa. Eu queria que pelo menos o dragão bebê pegasse um próximo nível pra ver que elemento ele vai ser, porque senão fica chato também. Esse dragãozinho bebê não evolui, poxa vida, é um Pichu, não é nem um Pikachu, é um Pichu. Fechou a Ema. Ah, eu joguei pra cima da Ema, agora a Ema ficou atravessada. Bom, vamos ver se a gente consegue lidar. Acho que dá pra ganhar desses caras. O Maguinho tem 70 ali, mas ó, os de trás. Ah, beleza. Levamos o Bárbaro, que era o mais importante. Agora a gente vai só apanhar do Mago. Apanhamos duas vezes, né? Porque todo mundo do meu time só ataca uma vez. Nessa ordem inversa, ele só tem um. E mesmo assim vencemos. Agora cadê? Quem é essa aqui? A Dina? Dina, vem pra cá, Dina. Vira, Dina. Vem pro lado certo, Dina. Aí. Você é sur, Dina? Beleza, tá todo mundo encaminhado. Eu vou deixar o Bin tretar com esse carinha aqui. Vou deixar o Retro já na mira pro último chefão. Bora caminhar.
É minha pra fazer venda, fazer evento e ter utilidade. Poxa vida. Aí, Mr. Bean agora vai tentar com o Artrio. Artrio, sei lá. É, esse domador, ele fica no meio, ele é problemático pra gente só por um motivo. Porque na frente e no meio ele ataca duas vezes. É a única vantagem do domador, eu não curto muito o domador. Então, mete bronca. Agora segundo round, nossos cavaleiros estão tirando bastante. Ah, burro! Se tivesse atacado o domador da esquerda ali, a gente tinha conseguido. Ia levar pelo menos um. Eles vão, acredito que ganhamos. Show de bola. O problema é que os caras já estão desistindo, eles não estão nem caminhando mais. A gente tem que ficar caminhando para achar onde é que tá o os adversários. O time da Leste não tretou com ninguém ainda, né? Os timezinhos do Goblin é meio chato também. Leva. É que não errem, ó. Tá, pelo menos alguém ataca o Goblin. Aí, sobrou só o Maguinho. Bom que esse time todo mundo ataca. O time da Leia, ele não tem suporte, né? Então ele, todo mundo vai pra cima. Fechou. Menos um time. Aí os samurais já estão de nível up. Vejo ele ter meu samurai nível 3, vamos dizer assim. Ele pode atacar 3 vezes. Oh, esse Sword Emblema é alguma coisa. Eu não sei o que, mas ele é alguma coisa. Então vai. Eu não sei nem se a Leia tá no Autonomous. Não, tá no líder, deixa quieto. Ah, tem que levar essa Valkyriazinha do meio, que tem menos vida. Isso aí dá pra facilitar pra gente. Boa, crítico, acerta. Beleza, levamos mais um. Acho que a Leia vai. Os dois vão atacar o cavaleirinho de trás, né? O ataque combinado ainda. Beleza, foi muito efetivo. Os outros dois que não pegaram o nível na rodada passada pegaram agora. Conseguimos. E a Leia não tá deixando ele fugir. Mete bronca, Leia. O Valkyriazinho já se foi. Cavaleirinho, se não for agora, já era também. Boa! Leia conseguiu patrolar todo mundo, bastante experiência. Só vamos. A Leia achou alguma coisa? Uma Balt Claw? Vamos nos mover em direção ao... Aqui, ó, tem um adversáriozinho, ó, o Abraham. Achou o Abraham no meio do caminho. Tá valendo. Vou finalizar esses loucos aqui. Tem um, dois lá em cima com a Ema. Tem um perdido. Temos 4 unidades fora o líder. Dá de pegar. Genie ready to attack. Só o Maguinho. 42 de vida. Dá pra pegar. Aí, time da Dina conseguiu. Será que alguém pegou nível? Não. Pegaram bastante experiência, mas não pegaram o nível. Beleza, Jimmy. Vamos posicionar a Jimmy na frente do último chefe aqui. A Leia também. Último chefe. O Jill. O Jill, ele vai pra cima desse cara aqui, ó. Eu não lembro o nome, mas assim que virar eu vejo. Aí. Quem chegar nele primeiro leva. Lá em cima é com a Ema. Nossa, coitado dos bichos. Dá até a pena da Juliette. Sobrou só o Maguinho. E já se foi o Maguinho. Agora sobrou mais um. O time da Ema não tem muito erro.
só se vai. Agora finaliza, né, Emma? Vai me decepcionar cantar na tua frente, poxa vida. A Emma contra o Curtis. Mete bronca, Curtis. 16 de vida no ninjinha dormindo. Já é, Elvis. We found the item, Bastard's World. Beleza. Bem, Emma, chega na retaguarda do último chefe aqui. Agora falta só esse time. Falta só esse. Como é que é o nome desse? Atreyu. Sei lá como é que chama. Faltou esse monstrão aí. Esse monstrão aí já é. Ó, vamos botar esse aqui pra dormir. O retor também vai dormir. Fica de vida cheia. Pegamos o máximo de experiência que a gente pode disponibilizar aqui, que a gente pode farmar de experiência no cenário. Esse aqui é o time dos domadores, esses domadores da frente tem que ir rápido. Nossa, o time de um agora representou, tá levando muito rápido. É que eles estão com a vida pouca, né? Então quando eles estão cansados e com pouca vida, o dano deles é muito mais rápido. Show de bola, Jill pegou 50 de experiência. Beleza, a Jill parte pra cima. Na hora que a Emma acordar, a gente vai pra cima do chefão. Os de baixo aqui eu nem vou contar, só tô contando que esse povo aqui vai ir relaxado, bastante vida. E bora. Devagarito a gente vai pegando vida. Vai pegando XP. Retro já tá de pé. Alguém mais vai levantar? Esperando a Emma. Cadê a Emma? Tá quase. Ah, vamos break camp e vamos pra cima. Muito provavelmente a gente não vai conseguir ganhar de primeira, porque eu quero tentar eliminar todos antes de tratar com o chefe. Deixar ele por último, mas nem sempre dá. Os bonecos não me obedecem, né? Eles se governam. Então vamos lá. As quatro unidades todas pra cima do. Como é que é o nome dele? Nagat. Quase é o Nagato. É o Nagate. Vou levar esse ninjão. Prepare for combat. Ah, vai ter resenha ainda. Aqui a gente pegou ele meio torto. Not bad, so different from Frederick. Aquele covarde. Ah, nada mal, diferente daquele covarde. Sua força, não sei lá o que ele tá falando, mas ele vai quebrar nossa cara. É bem dizer o que ele tá dizendo. Resumindo a situação, ele se acha melhor que a gente, a nossa revolução não é nada, é só um sonho distante, não tem no que acreditar e eles vão tretar com a gente até acabar com a gente. Fim de papo. Meu inglês tá nesse nível. Se o de vocês tá melhor, por favor, traduzam as falas aí nos comentários. Vamos tentar pegar primeiro os mais fracos. E a weakest. Se o boss ficar por último, melhor ainda. Levar alguma unidade. Ele é bem forte mesmo. Aí, vamos. Segunda rodada. Vamos levar bastante vida. Esse. O boss não, né? O líder da unidade deles, que é relativamente forte. O resto não é grande coisa. Se tivesse mais uma rodadinha, eu poderia usar o poder da pedra elemental. Mas não deu, né? Paciência. Deu uma boa recuada. Ó, a Jane chegou primeiro. A Jane é a senhora dos monstros, né? Então vamos lá. Ela é o dragão bebê e o Worm. Vamos fazer aqui. Vamos tentar atacar os mais fracos.
A Jeanne, ela ataca os da retaguarda, né? Não vou escapar. Mas, de repente, aquele samuraizinho dá pra levar. 14 de vida não é muito. É tirável. Vamos enfraquecendo as beiradas. Aí um já se foi. Se a Jeanne atacar, eu já vou recuar. Não tem por que eu tomar dano de graça com a Jeanne. Não quero que ninguém morra. Vou ter que sair, perder a rota só pra reviver os Muracrim. Só vai. Quem chegou primeiro? Acho que é o time retrô. Time retrô. Boa. Mais fracos, que são os das laterais. O retrô tá no meio, se prevalecer já matou. Beleza, só sobrou os ninjinha e o ninja master. Boa, vamos levar. Ah, perfeito, vai sobrar só o líder. Então não tem muito o que fazer agora. Agora é só matar. Show de bola, perdemos porque a gente não derrotou o líder, mas agora como só sobrou o líder, não tem muito mais o que evoluir. Vamos meter bronca nesses caras. A Leia, será que a Leia consegue? Será que ela consegue fazer a última embate com o Nagate? 84 de vida, vamos ver. Acredito que consegue tirar. Em duas rodadas vai. Ah, sobrou 12 de vida, já se foi? Já se foi, com folga. Boa, time Leia. E a gente conseguiu ainda eliminar todo mundo. Hoje esse cenário foi um sucesso. Agora nada... Tá, agora ele vai fazer um discurso, né? Dizer que a gente... Nossa luta é... São de covardes, não tem fundamento. E a verdade está do lado dele. Mas a gente sabe que... A ideia é que a gente seja os heróis do Paranauê, né? Se a gente não for, a gente ficar sendo depois. Congratulations! Parabéns para mim, parabéns para o nosso time. Temos 6 soldadinhos, a Hanye Mask, que ela é equipável quando eu trocar de forma de um ninjinha, né? Isso se o ninja, se eu tiver algum ninja para trocar de forma, no princípio eu não tenho. Agora vamos ter uma cutscene. Ó, temos ali o príncipe Humil, o pai do retrô, aquele general Rage, não sei o que lá que é. Que tem uma espadinha de fogo, mas não é grande coisa. Ele é bem eliminável. Agora eles estão conversando que a Revolução Armada está se tornando um problema. Eles têm que derrotar, tem que dar um jeito de pegar. Ainda mais com o pai do líder da revolução aqui. Ah, they don't look native, they are foreign loads. Ah, eles não são nativos da região, eles são do reino. Daí estão tendo aquela DRzinha básica, né? Pra ver se eles autorizam o Rage a tomar conta da situação. Tropa dos Palatinos, Palatinos, sei lá como é que é o nome, eu chamo de dos retrôs. Príncipe Humil, é verdade? Retro está na Revolução Armada? Os revolucionários? Ah, assassino de não sei o que, os rebeldes assassinos. Vamos lá, Raid, para de falar que eu quero arrumar meu mapinha, poxa vida. Lá, time. Pessoal, aproveitando esse momento de DR e tudo mais, não esqueça de se inscrever no canal, hein? Muito importante, deem aquela força, quem puder contribuir aqui, tanto com o Braseiro, RetroGamesBR 3.0 ou o Aula História da Web 3.0, eu agradeço mesmo, ajuda muito. Estamos indo de pouquinho em pouquinho, dando uma melhorada no conteúdo mais seguido, mais frequente. O Aula História da Web em breve vai voltar com conteúdo autoral, a gente ainda está reaproveitando conteúdo do TV Escola, mas sim, eu quero poder trazer conteúdo autoral, minhas aulas, algumas coisas eu tenho já editada, só que
ainda falta a gravação. Aqui voltamos pro mapa. Na próxima gameplay eu vou começar editando meus times novamente. Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado quem acompanhou até aqui, pessoal. E até a próxima.